que um homem é muito mais completo quando ele encontra a mulher de verdade. Essa é a música. A mulher que faz com que ele suspire, que ele olhe pra cima e fique sonhando, desejando vê-la, encontrá-la. E que o Gabigol traga a inspiração da paixão e do amor pro campo.